Olá, boa noite! Sejam todos bem-vindos ao nosso Giro Notícias desta segunda-feira, 18 horas, 5 minutos, hoje, 21 de setembro de 2020. A minha cara de felicidade revela que São Paulo está com um dia frio, né? E chuvoso. Chuva não é lá minha praia, mas frio. Quando está frio, o meu humor está bom e aí tudo fica melhor. No, né, dia aí nublado, né, frio, em alguns pontos ventando bastante, o que estraga um pouquinho é essa chuvinha, mas é boa, né? É bom para trabalhar, é bom para dormir, é bom para fazer uma série de coisas durante o dia. Só não é bom para acordar de manhã, meu irmão. Mas o ser humano é insatisfeito com tudo, né? Nunca está satisfeito com nada e assim a gente segue. Mas eu quero desejar a todos vocês um ótimo começo de semana. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Lembrar sempre para que você possa curtir a nossa página no Facebook, seguir a gente no Instagram, também estamos no Twitter, enfim. E para ficar bem mais informado sobre tudo que acontece na região oeste da Grande São Paulo, acessar o nosso portal de notícias, girosa.com.br. Tá bem aqui no nosso cantinho da tela? Aqui embaixo, aqui, ó. É só acessar lá, girosa.com.br, aí você tem acesso a todas as informações que acontecem aqui na nossa região. Lembrando que o nosso programa é só um apanhado geral de tudo que acontece, e aí tem detalhes que a gente não consegue passar aqui, mas que você fica sabendo aí no nosso portal de notícias. A mesma coisa também nas nossas redes sociais, tá? Você encontra lá, tem os boletins de notícias nos stories do Instagram, do Facebook, eu não sei se tem, eu acompanho mais o Instagram, mas sempre tem lá informações para você, tá bom? Daqui a pouco no nosso programa de hoje a gente tem a participação do Otávio Aversani e também do João Felipe Cândido. Daqui a pouco eles participam aqui ao vivo trazendo informações da nossa região. Também vou falar daqui a pouco sobre um incêndio de grandes proporções que destruiu um galpão em Cotia. A ladrão de motocicletas de aplicativo que foi preso na cidade de Osasco e também a PM que apreendeu aí homens que estavam fazendo caça de animais silvestres, se eu não me engano, no Três Montanhas, na cidade de Osasco. Isso e muito mais daqui a pouquinho, mas antes eu chamo o nosso primeiro intervalo comercial e eu volto na sequência rapidinho, um minutinho. Não sai daí não que a gente volta já. Recomendação e obrigatoriedade do uso de máscara já faz parte do nosso dia a dia, mas o uso correto desse item tão importante é fundamental para a nossa segurança. Quando terminar o uso da máscara, ela deve ser colocada em um saquinho fechado. A máscara descartável deve ser colocada no lixo, dentro de um saquinho fechado. Já a máscara de tecido deve ser higienizada com água sanitária e sabão e pode ser usada novamente. Asco contra o coronavírus. É isso aí, estamos de volta com o nosso Giro Notícias desta segunda-feira, 18 horas, 9 minutos. Deixa eu pedir perdão para Mariana Pereira, desculpa, eu falei daqui a pouco da participação ao vivo do Otávio Aversani e também do João Felipe Cândido, o Otávio que é nosso repórter e o João que é editor de online do Giro, mas esqueci de falar da participação da Mariana nos VTs, então me desculpe aí, Mari, perdão por ter esquecido de você por um minutinho aí, mas já lembrei novamente, tá? Girosa.com.br, esse é o nosso portal de notícias. Não esqueça
de acessar para ficar bem informado sobre tudo que acontece na nossa região. Vamos começar então o nosso programa de hoje, trazendo a Mariana Pereira, falando sobre a prorrogação da quarentena no estado de São Paulo e também sobre a vacina. A Mari traz essas informações aí que foram feitas pelo governador do estado de São Paulo, João Dória. Mariana. Olá, Adriano. Olá, pessoal de casa. Boa noite a todos. O governador de São Paulo, João Dória, prorrogou a quarentena em todo o estado até o dia 9 de outubro. O comunicado, ele foi feito por meio de uma coletiva de imprensa realizada nesta tarde no Palácio dos Bandeirantes. Essa decisão, ela já havia sido publicada no Diário Oficial do Estado no sábado, dia 19. O estado permanece atualmente na fase amarela e que permite a abertura de bares, restaurantes, salões de beleza e entre outros estabelecimentos até 8 horas diárias. A próxima reclassificação do Programa de Retomada Econômica, o Plano São Paulo, será feita no dia 9 de outubro. E se espera que todo o estado avance para a fase verde. Nesta fase, o comércio pode funcionar com 60% de sua capacidade até as 22 horas. Em relação à vacina do coronavírus, Dória também anunciou em uma publicação em suas redes sociais que o Instituto Butantan vai receber 5 milhões de doses da vacina contra o coronavírus, que é a Coronavac, em outubro deste ano. O medicamento, ele é produzido em parceria com o laboratório chinês Sinovac. Até o final de 2020, o estado estima que 46 milhões de doses estejam prontas e aprovadas pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, para que possam ser distribuídas por meio do Sistema Único de Saúde, que é o SUS. O medicamento atualmente está em sua terceira e última fase de testes clínicos. É com você, Adriana. Tá certo, Mari. É isso aí. Espera aí, a Mari já volta com mais duas informações pra gente. Eu não sei, né? A gente não quer gerar polêmica sobre essa questão de quarentena e tudo mais. Mas, galera, todo mundo já tá com a vida, né, voltando ao normal. Só a economia que tá andando muito devagar, mas mesmo assim está. Mas as pessoas já estão realizando aí uma série de coisas que não deveriam, fazendo uma série de coisas que não deveriam. Eu não sei até quando a gente vai continuar com essa questão de quarentena. Há quem seja contra, quem seja a favor. Eu sou a favor de cada um faz aquilo que der na telha e depois se responsabilize pelos problemas que vieram aí, né? Agora, fica prorrogando. Eu vi esse final de semana um amigo postando nas redes sociais dele falando, né? Praia pode, mas escola não pode. Comércio pode, mas shopping, cinema não pode. Uma série de coisas, né, que pega Covid e não pega Covid. Gente, eu não sei, né? Eu acho que tá na hora da gente começar a falar realmente sério sobre essas questões. Ou dá um basta e tudo volta ao normal, ou a gente continua ainda com essas questões e a gente vai demorar muito para se restabelecer e voltar. Voltar não, que nada vai ser como antes. Mas fazer com que as coisas comecem a funcionar da forma que deve, né? E aí fica prorrogando, e aí uma série de coisas de atraso na vida das pessoas acabam acontecendo. E aí fica essa demagogia, né? Essa palhaçada de isso pode, isso não pode, isso pode, isso não pode, né? Eu tava vendo uma pessoa, eu tava conversando com uma pessoa que ela falou o seguinte: ah, eu, quando eu tô aqui onde eu moro, né, dentro do recinto onde eu fico e tudo mais, eu não uso máscara, mas quando eu saio pra rua, eu uso máscara. Porém, onde essa pessoa mora, né, frequenta uma série de outras pessoas que também acabam entrando sem máscara, eu fico perguntando. E aí eu perguntei, né, ué, mas você acha que aqui dentro, não usando máscara, você não pega, mesmo tendo contato com outras pessoas que também estão sem máscaras, e quando você sai na rua, você tem que colocar máscara para não pegar? Então, são algumas coisas que acontecem que a gente não consegue entender. Então, acho que tá na hora a gente parar com demagogia. Já deu, sabe? Já deu esse negócio. Eu acho que as pessoas têm que ter consciência do que pode acontecer com elas ou não, e cada um por si, sabe? Porque senão fica governo do lado, população do outro, nada acontece e a gente não anda. E acaba atrapalhando a vida de muita gente. É, né? Uma discussão aí complexa, tem quem seja contra, quem seja a favor, mas do jeito que tá, não dá, né? Muita hipocrisia aí acontecendo. Dos dois lados, tanto do governo quanto de nossa população, nossos cidadãos, tá? A Mariana fala agora sobre concurso público em Araçariguama. Mariana, diz aí. Adriano, o tema de agora é concurso público. Termina nessa quarta-feira,
dia 23, as inscrições para o concurso público na área de educação em Araçariguama. No total, são 79 vagas oferecidas para cargos de nível médio e superior. Os salários, eles variam entre R$ 1.344 e R$ 3.723. A organização do exame será feita pela Fundação Vunesp e a taxa de inscrição varia entre R$ 54,50 e R$ 74,50. As provas elas vão ser aplicadas em três datas diferentes. Uma no dia 22 de novembro farão a prova os candidatos de professores das áreas de Educação Infantil, Dança, Educação Física e História. No dia 6 de dezembro será aplicada a prova para os professores do Ensino Fundamental de Matemática, Ciências e Inglês. Por último, no dia 13 de dezembro, serão avaliados os candidatos de assistentes de educação e professores de educação artística, geografia, português, educação musical e espanhol. As inscrições e o edital podem ser vistos no site da Vunesp. É com você, Adriano. É isso aí. Mais informações também sobre essa questão no site, no nosso portal de notícias, girosa.com.br. Vamos falar então agora sobre mobilidade urbana. A Mari também tem mais informações para a gente na edição de hoje sobre esta questão, não é, Mariana? Adriano, o assunto agora é mobilidade urbana. O governador de São Paulo, João Dória, lançou na tarde desta segunda-feira o programa Moto Fretista Seguro. A iniciativa é realizada por meio do Detran, como ação da campanha da Semana Nacional de Trânsito, que é celebrada entre os dias 18 e 25 de setembro, e que busca promover um trânsito mais seguro. O projeto ele tem como objetivo facilitar a compra de motos, equipamentos de segurança, que são os EPIs, e a regularização de documentos dos condutores que trabalham no setor de entrega do Estado. Segundo Dória, mais de 25 mil motofretistas serão contemplados com a ação. Todos os recursos do programa vêm de arrecadação de multas. E para participar, os condutores devem se cadastrar no site do programa, que é motofretistasseguro.sp.gov.br, e ingressar no curso de reciclagem desenvolvido pelo Detran. Os requisitos de inscrição são ter idade mínima de 21 anos, CNH e exercer atividade remunerada. Já os motociclistas que desejam ter acesso à linha de crédito especiais no Banco do Povo e no Sebrae para comprar motos e equipamentos devem estar com a CNH regularizada e o valor creditado para aquisição de motos é de R$ 8.000 e equipamentos de R$ 3.000. Boa noite e obrigada. Obrigado você, Mariana Pereira, pelas informações. Muito obrigado pela participação e até amanhã. Jamison, que está nos assistindo. Isso é nome, Jamison? Quem que te batizou com esse nome, Jamison? É a primeira vez que eu escuto esse nome, Jamison. Obrigado pelo seu comentário aí, você que está nos acompanhando pelo Instagram. Deixa eu ver se é Jamison mesmo, achei o nome diferente. Eu gosto de nome diferente. E diferente e estranho, né? E eu acho que o Timóteo é estranho. Aí aparecem uns nomes mais estranhos ainda. Deixa eu ver aqui. Jamison, é Jamison. Jamison _S Costa. Obrigado, querido, pelo carinho, por acompanhar aí a nossa programação pelo nosso Instagram. Deixa eu chamar ele agora, Otávio Aversani. O Otávio vem para trazer algumas informações também para a gente, hoje participando ao vivo comigo aqui no Giro Notícias. Boa noite, Otávio Aversani. Aversani, que ele também já deixou claro para a gente que é italiano, né? Sim, senhor. Boa noite. Boa noite a todos que nos acompanham também. Otávio, o que é que você traz para a gente de informação nesta noite de segunda-feira fria, gostosa, chuvosa? Chuvosa não, porque não está chovendo, tá só garoando, só chuviscando, né? Em toda a grande São Paulo. Um frio de lascar lá fora e eu dentro do estúdio com o ar-condicionado ligado em 19 graus, para vocês terem noção, por conta da luz aqui dentro do estúdio. Diz aí, Otávio, o que você traz para a gente? É, você gosta desse tempo, mas eu não gosto não, viu? Então, Adriano, hoje foi inaugurado em Santana de Parnaíba o Centro de Startup Inova Parnaíba, localizado no Jardim Rancho Alegre. A unidade foi idealizada em parceria com o Sebrae para estimular o desenvolvimento de novas ideias e negócios, conectando as empresas locais e as universidades com as startups, para agregar valor às empresas do município e para
agregar valor, trazer emprego, tudo para a região, né? Para isso, o local contará com mentorias de empreendedorismo, inovação e estratégia empresarial. E Adriano, você sabe o que é uma startup? Não entendi, repete para mim. Você sabe o que é uma startup? Não, diga aí. Startup é, na verdade, é um termo usado para classificar empresas novas que oferecem produtos inovadores. Na maioria das vezes, elas estão ligadas a soluções de tecnologia e visam atender a alguma necessidade do mercado. Então, a inauguração do centro Inova Parnaíba foi transmitida hoje, nessa tarde, pelas redes sociais do prefeito Elvis César. Olha só, né? Novidades aí chegando em Santana de Parnaíba. Aliás, já que você falou sobre isso, Otávio, não que tenha a ver com o que você está falando, mas já dentro dessa questão, para eu não perder a linha de raciocínio, deixa eu só mandar um abraço aqui para o... Aqui está Renan 500 também, que está nos assistindo pelo Instagram. Não esqueço de falar aqui com o pessoal que nos assiste. Eu estava assistindo hoje no noticiário, por volta da na hora do almoço, sobre as empresas, né, que já faz aí uma avaliação sobre os trabalhos home office, com toda essa questão de pandemia, as empresas que fizeram com que seus funcionários fossem trabalhar em casa e que elas já estão se reorganizando para fazer com que a maior parte desses funcionários continuem trabalhando em casa, né? E um dos exemplos dado foi a questão da prefeitura da cidade de São Paulo, que conta aproximadamente com 120 mil funcionários e cerca de 78 mil estão trabalhando home office. E que, segundo, né, a administração aí da capital paulista, essas pessoas provavelmente ficarão em casa, né? Não voltam mais para setor público, e que teve uma economia aí bem significante, né? Com gastos aí nas instalações, seja energia, água, copo descartável, né? Papel e uma série de questões. Por que que eu estou falando isso? Né? Porque essa vai ser realmente a nova tendência, depois de tudo isso que nós estamos passando. E dentro do que o Otávio falou, qual que é o nome? Como que é? Startups. Isso aí junta útil ao agradável, né? Porque acredito eu que tenha bastante coisa aí a ver essas duas questões aí. O que mais, Otávio, você traz pra gente hoje? Eu também continuo falando sobre emprego, mercado de trabalho, né? Mas agora para falar um pouco sobre inclusão, que é um assunto muito importante também, que muitas vezes é esquecido de ser debatido. A B2W, líder no e-commerce na América Latina e dona das marcas Americanas, Submarino, Shoptime e Sou Barato, está com vagas de emprego abertas para pessoas com deficiência, os chamados PCD. As vagas são para Itapevi e Osasco, e essas oportunidades fazem parte do programa SOMAR, que promove a inclusão social e o desenvolvimento da carreira de PCD. As vagas são para agente de atendimento, assistente de cadastro e auxiliar operacional de logística. Para concorrer às vagas, os candidatos devem ter ensino médio completo, disponibilidade para trabalhar de segunda a sábado e estar com o laudo médico atualizado. As empresas também buscam candidatos com boa comunicação, fluência verbal, bom relacionamento interpessoal e conhecimentos de informática, como o pacote Office. Os contratados receberão remuneração compatível com o mercado e benefícios como plano de saúde, vale transporte e refeição no local do trabalho. E quem se interessar pelas oportunidades pode enviar o seu currículo para o e-mail diversidade@b2wdigital.com. Vou repetir, hein? diversidade@b2wdigital.com ou ainda acessar o nosso site girosa.com.br e conferir o link do website do programa e se inscrever por lá. E Adriano, a B2W, inclusive, patrocina e participa nessa semana da Inclui PCD 2020, que é uma feira nacional que online, né, a diferencial dela é que ela é online, que visa agregar aquele ambiente, só que virtual agora, entre empresa e candidatos aí com pessoas com deficiência, para o público PCD. Olha só, interessante, né? É bacana essa iniciativa. Otávio, por favor, repeat a informação de onde as pessoas encontram aí essas informações. Também tem no Giro, né? Tem no portal, né? Inclusive, tá inclusive lá no nosso site, no portal, girosa.com.br.
Tá bom, então. Mais informações, entra lá no girosa.com.br. Exato. Otávio Aversani, mais alguma informação? Ou você já está querendo ir embora para debaixo do edredom, tomar uma sopinha quente agora? Esse é o lado bom, né, do frio, é ficar no cobertor, tomando sopinha, de boas, mas já, sim, já por hoje, para mim, deu. Tá certo, então. Bom descanso para você e até amanhã. Se a sopa ficar boa, igualmente, você traz um pouco para mim aí amanhã para eu experimentar, beleza? Deixa. Obrigado. É isso aí, vamos dando sequência aqui ao nosso jornal. Daqui a pouco também a participação do João Felipe Cândido, que é editor de online aqui do Giro SA e traz também para a gente algumas informações. Vamos fazer mais um rápido intervalo comercial? Antes, é claro, quero pedir para você sempre aí curtir a nossa página no Facebook, seguir a gente no Instagram e também lá no Twitter, tá bom? O nosso portal de notícias, girosa.com.br. Pode ir embora, Otávio, pode ir embora. Não precisa ficar aí não, vaza. Já deu, a sua cota de hoje já deu. Deixa o João se preparar aí para ele entrar daqui a pouco comigo. Tranquilo. Tá bom, gente? É isso aí, portal girosa.com.br. Vou para o intervalo, volto na sequência, não saia daí, eu volto já. Avançamos, mas ainda não dá para relaxar. Sabe o que falta para vencer o coronavírus? Falta manter o isolamento social, usar máscara, higienizar as mãos, respeitar as regras da reabertura e saber que mesmo sem sintomas é possível transmitir. Continue se cuidando e proteja sua família. Abrace essa ideia para abraçar mais cedo quem você ama. Se puder, fique em casa. Se sair, se cuida. As 11 cidades da região oeste da Grande São Paulo no centro das atenções. Nosso time de jornalismo cada vez mais multiplataforma acompanha de perto os principais fatos e os furos de reportagem que poderão impactar a sua vida. Presente no impresso e no online, o conteúdo editorial exclusivo do Giro SA preza pela seriedade, isenção e pluralidade das ideias, marcas registradas do jornal há mais de 12 anos. Temos o desafio diário de traçar uma linha entre a verdade e a mentira. Somos o Giro SA. Estamos na palma da sua mão. É isso aí, estamos de volta com o nosso Giro Notícias desta segunda-feira, hoje 21 de setembro de 2020, 18 horas 28 minutos. Tem um comentário aqui no nosso Facebook da Li Soares, é ali ou é o Li? Ali, eu acho, que a fotinha tá pequenininha. Ela fala assim, fala devagar, por favor. Quem, o Li? Eu ou era o Otávio, estava falando rápido demais, ou eu estou falando rápido demais? Fala aí pra gente, a gente vai corrigindo aqui. Eu adoro a internet por conta disso, né? A gente consegue interagir em tempo real com quem está nos assistindo. E o pessoal não perde tempo, não. O pessoal fala mesmo, se não está gostando de alguma coisa, se está com algum problema. O áudio está baixo, o áudio está muito alto, não está saindo som. Faz assim, faz assado, é isso aí. É isso que a gente quer, parabéns a todos vocês que participam aí da nossa programação. Obrigado sempre aí pelo carinho, tá bom? Daqui a pouco, a participação do João Felipe Cândido. Vou só esperar ele terminar de arrumar a cabeleira dele. O João que fez o implante daqueles... Não é peruca, né? É aqueles... Como que é? É o nome daquilo? Não é peruca, é um implante capilar mesmo, né? A pessoa é careca e bota aquele cabelo que parece que é de verdade, com cola e tudo mais. Daqui a pouco ele fica ali penteando o cabelo, arrumando. Mas daqui a pouco ele fala sobre isso com a gente. Deixa eu falar antes aqui sobre uma nota... Aliás, são três questões policiais que nós vamos passar agora para vocês que estão nos assistindo. A primeira é a seguinte, né? Um ladrão de motocicletas, de motociclistas, melhor dizendo, de aplicativo que foi preso aí na cidade de Osasco. O criminoso usava a moto para praticar os roubos, tá certo? A polícia militar
prendeu em flagrante no último sábado um criminoso que usava uma moto para roubar motociclistas de aplicativos e pedestres na Vila Yolanda e no Jardim Roberto, na zona sul da cidade de Osasco. Segundo a PM, a Central de Operações, o Copom, informou aos agentes que estavam aí em patrulhamento em viaturas que criminosos estavam efetuando roubo a motoristas de aplicativos e também a pedestres. Com as informações e características dos bandidos, os militares se deslocaram até a região para coibir e prender o ladrão. Chegando a uma viatura no bairro, né, um homem com características aí passada por uma das testemunhas, demonstrou nervosismo ao observar a viatura e correu, dando assim início a uma fuga a pé ali pela região. O bandido chegou a jogar os objetos de roubo, né, documentos e além de um simulacro de arma de fogo, como você vê aí no nosso vídeo. Isso tudo aconteceu ali na rua Maria dos Anjos da Conceição, no Jardim Roberto. O criminoso foi alcançado e preso, e o caso foi registrado como roubo qualificado no plantão policial do 5º DP da cidade de Osasco. Vamos falar também sobre a PM que apreendeu aí dois homens em flagrantes por caça ilegal no Três Montanhas, na cidade de Osasco, né? Após uma denúncia anônima, policiais militares ambientais se deslocaram até o bairro, que possui grande reserva ambiental. Quem conhece ali o Três Montanhas sabe como é, né? A Polícia Militar Ambiental prendeu em flagrante, também no último sábado, dois homens durante caça às aves silvestres, tá? Isso no Jardim Três Montanhas, aqui na cidade de Osasco. Segundo a PM, os militares ambientais se deslocaram até o bairro, que possui uma grande reserva ambiental, após denúncia anônima de caça de animais silvestres. No local, durante a fiscalização, os agentes encontraram e capturaram os dois homens caçando, tá certo? Foi pego aí com a mão na massa. Com eles foi encontrado 5 gaiolas com animais da fauna silvestre brasileira, sendo que 3 delas eram utilizadas como chama, né? Ou seja, ficam ali em alçapões, né? Que ficam acoplados na sua gaiola para capturar as aves que se aproximam. Diante dos fatos, os dois suspeitos foram conduzidos ao 5º DP de Osasco, onde foram autuados e pagaram aí R$ 1.500 cada um, tá? Uma multa, né? As aves foram destinadas ao Centro de Recuperação de Animais Silvestres no Parque Ecológico do Tietê, na capital. Uns caras desses, olha, assim como crime para maus tratos a animais, né, cachorro, gato, né, que agora é crime, vai preso e tudo mais, também deveria ir para a cadeia, não tem que pagar multa, não tem que pagar fiança, não vai para a cadeia, sabe? E o que mais tem é esse tipo de gente também com esse tipo de comércio ilegal. Né, cadeia, tem que melhorar a situação, essas questões de pena, sabe? Para esses caras, para essas pessoas que fazem isso. Tem que ir para cima com tudo, tá? Sem dó, sem dó. Vamos falar agora também sobre um incêndio de grandes proporções, né, que destruiu um galpão em Cotia. Mais de 27 viaturas do Corpo de Bombeiros estiveram no local para combater o fogo. Na noite do último sábado, epa, sábado foi fogo, hein? Na noite do último sábado, um incêndio de grandes proporções destruiu um galpão onde funciona uma empresa de bobinas de papelão na rodovia Raposo Tavares, na altura do quilômetro 28, Parque Alexandre, em Cotia. A ocorrência começou por volta das 18 horas. Ao menos 27 viaturas do Corpo de Bombeiros foram até o local para combater as chamas. Por volta das 23 horas, o fogo foi controlado. Segundo a reportagem do Giro apurou, não houve vítimas e as causas estão sendo investigadas. Falando em fogo, também tem aquela questão, né, dessas queimadas que estão acontecendo aí nos estados, né, Mato Grosso, enfim, né, na Amazônia de uma forma geral. Que coisa louca, né? E a maioria desses incêndios, criminosos. Mas eu espero que uma hora ou outra esses criminosos sejam pegos também. Vamos agora então com a participação do João Felipe Cândido. Ele já está preparado ali, já penteou o cabelo e entra agora também ao vivo participando aí da nossa programação. Boa noite, João. Olá, Adriano. Boa noite a você, a todos que acompanham o Giro Notícias. Na noite fria, né, e chuvosa desta segunda-feira. Pois é, mas noite fria e chuvosa mais gostosa. Para quem gosta, né?
É verdade. Quais são as informações de hoje para a gente, João? Adriano, eu trago agora uma informação sobre educação, então impacta aí diretamente, né, a vida de milhares de pessoas aqui da região oeste da Grande São Paulo. Adriano, nesta segunda-feira, as secretarias municipais das escolas aqui da nossa região, da região oeste, né, elas autorizaram o retorno às aulas. Tá, a volta então dos alunos, principalmente nas escolas particulares. Então, como você sabe, as prefeituras, elas são autônomas, né, para decidir se irão ou seguir ou não, desculpe, o cronograma, né, estadual, definido pelo governo do estado, e as escolas, elas voltaram a receber os alunos, principalmente então as particulares. Osasco, por exemplo, autoriza, né, que colégios privados possam reabrir somente a partir do mês de outubro, tá? Então, ainda em setembro, nenhuma escola particular aqui de Osasco poderá abrir. Já as escolas estaduais e municipais, conforme a nossa reportagem adiantou na semana passada, né, as aulas continuam suspensas por este ano, mas os alunos já tiveram... eles já passaram de ano automaticamente, né? Então, se tiver que fazer algum reforço, enfim, alguma aula à parte, extra, né? Digamos que correr atrás desse prejuízo vai ficar só para o ano que vem, tá? Nas escolas municipais e estaduais de Osasco. E tem mais cidades também, Adriano. Em Cotia, por exemplo, a rede municipal não volta às aulas presenciais este ano, porém, né, segundo a prefeitura, segundo nós apuramos, a rede particular de ensino e as faculdades públicas e privadas podem retomar suas atividades, então, em Cotia. Já Santana de Parnaíba, Adriano, autoriza que as instituições privadas e de ensino, né, ofereçam atividades presenciais de reforço, recuperação e também atividades extracurriculares, só que somente a partir de amanhã, 22 de setembro, tá? Adriano, são muitas escolas, são muitas cidades, né? Não dá para citar todas aqui. Então, o raio-x, o panorama completo, quem nos acompanha agora, é só acessar o nosso portal de notícias, que é o giro.sa.com.br, para conferir que lá a nossa reportagem, a repórter Raquel Duarte, ela fez, né, um levantamento completo de todas as instituições de ensino aqui das 11 cidades, né, que compõem o consórcio do CIOeste. Tá bom? Tá certo. Fica aí, então, dado esta informação pelo João e mais informações, como ele disse, girosa.com.br. Você falou da Raquel, deixa eu mandar um abraço para minha querida amiga Raquel Duarte. Há tempos, né, Raquel, que nós não nos vemos. Nos falamos raramente por telefone ou por rede social, mas assim que der a gente se encontra para matar a saudade, viu, a Raquel, que é uma excelente profissional, né, e faz parte aqui do quadro do Giro. Conheci a Raquel, eu não vou falar há muitos anos, porque senão ela vai ficar brava comigo, mas conheci a Raquel já faz um bom tempo, quando eu trabalhava na Câmara, né, na TV Câmara de Osasco, e a Raquel cobria política. Não lembro para qual jornal, mas ela ficava sempre por lá e a gente acabou fazendo amizades. Então, um abraço, Raquel. Mais informações, João? Temos sim, Adriano. Agora, são duas informações que o prefeito de Osasco, Rogério Lins, revelou nesses últimos dias, que nós trazemos agora a quem nos acompanha. Adriano, você gosta de carro? Do universo automotivo? Eu gosto de carro para andar. Mas se você perguntar para mim se eu entendo, eu sei diferenciar o que é um Fusca, uma Brasília, um Chevette. Agora, como tem o pessoal aí que fala, esse é o carro tal, esse é o carro tal, esse é o carro... Não manjo nada. É isso que você quis dizer, não? Mais ou menos isso. Como você sabe, o brasileiro, ele é... não em sua maioria, mas uma grande parcela, né, dos brasileiros aí é apaixonada, né, pelo universo automotivo. Então, uma dessas notícias que o prefeito Rogério Lins de Osasco trouxe é que a cidade receberá uma unidade do Mercado Car. Ele é o maior shopping de autopeças do país, do Brasil, e hoje ele já tem 7 unidades na Grande São Paulo, tá, Adriano?
E aqui em Osasco, as obras, né, da unidade seguem a todo vapor, devem gerar aí, entre empregos diretos e indiretos, ao menos 300 postos de trabalho, né, na cidade. E especula-se, Adriano, que a rede esteja investindo pelo menos 50 milhões de reais para colocar, né, esse grandioso projeto em operação. Para quem não sabe, né, o Mercado Car da unidade Osasco, ele vai ficar estará, né, localizado em uma das áreas mais valorizadas aqui da cidade, que é a Avenida dos Autonomistas. A previsão de entrega da obra ela ainda não foi revelada pelo prefeito, mas tudo leva a crer, né, que muito em breve aí o Mercado Car da unidade Osasco já esteja em pleno funcionamento, Adriano. Olha, nesse caso, aí eu vou falar para você que eu gosto. Por quê? Eu sou um frequentador assíduo do Mercado Car da Barra Funda. Eu sou coruja, né? A maioria das coisas que eu faço na parte da noite, madrugada, sair para comer ou em algum lugar. Com essa questão de pandemia, muitos lugares estão fechados, aliás, a maioria. Mas o Mercado Car da Barra Funda ali, para quem não sabe, olha a gente fazendo merchan. Ô, Mercado Car, manda um dinheirinho para nós aqui, que a gente está dando a nota e a gente acaba falando aqui de vocês. Então, né, manda aí. Entre em contato com o comercial do Giro aí para já ir assinando o cheque aí do merchan que a gente está fazendo para vocês. O Mercado Car da Barra Funda é 24 horas, né? Então eu sempre frequento para comprar as peças do carro e tudo mais. É uma boa, né? O Mercado Car na cidade de Osasco, para quem está aqui na região. Com certeza não será 24 horas, deve funcionar aí no horário normal, como as outras unidades também, Guarulhos e tudo mais, que eu acho que até as 22 horas. Mas aqui para a região, para a cidade, vai ser bem importante aí a chegada desse empreendimento, né? Então sejam bem-vindos. E aquilo que a gente fala, né, João? Quanto mais empresa, indústria, comércio, enfim, vir para cá e gerar emprego para a cidade, melhor. Seja Osasco, Barueri, Carapicuíba, né, Santana, Cotia, vem para cá, vem para a nossa região para gerar emprego aqui, tá certo? Mais informação, João? Tem sim. Só antes de passar a última informação, isso cai exatamente, por exemplo, o Otávio Aversani falou no outro bloco, né, que é a B2W, ela também está contratando, né? E tem mais essa notícia da de uma empresa que deve gerar pelo menos aí, entre empregos diretos e indiretos, 300 vagas de trabalho. É uma notícia animadora aí para começar a semana, né, Adriano? E a Avan também, né? Como nós falamos aqui também, semanas atrás aí, também a construção da unidade da Avan em Osasco, né? Exatamente. A Avan deve contratar somente moradores da cidade, né, tá no radar deles, aí pelo menos 200 profissionais. Ou seja, somente duas empresas que acabamos de citar vão gerar para Osasco, né, pelo menos aí 500 vagas de trabalho. É bastante, né, Adriano? Bem legal, né? Exatamente. É isso aí, a gente fica feliz com isso. Segue aí. Adriano, e o prefeito de Osasco, Rogério Lins, também anunciou que a Universidade Federal de São Paulo, a Unifesp, né, ela disponibilizará, olha que legal, hein, esse dado é bem importante, ela vai disponibilizar então a Unifesp, que está sendo construída aqui em Osasco, né, as obras já estão também na reta final. Ela fica localizada ali no bairro Pestana, aqui em Osasco, e no próximo ano, eles vão disponibilizar ao menos 100 vagas, repetindo, totalmente gratuitas, ou seja, bolsas, né, de estudos, para quem tiver interesse em estudar direito, Adriano. Então, atenção aí, né, a todos os estudantes que queiram, né, ingressar no universo do direito, é uma super oportunidade. Então, a Unifesp, né, que está sendo construída em Osasco, vai ter aí disponibilizar, por meio de uma parceria com a prefeitura, né, 100 vagas para os estudantes. É um dado bem animador também, né? Nesse Exato. Período, né, que o setor da educação passa aí por um momento muito desafiador, né, de incertezas. A gente não sabe, está todo mundo reaprendendo, né, o modus operandi, né, de trabalho, de ensinar, de aprender, né, principalmente por causa do online, né, que veio com força, mas a unidade física que está sendo aberta aqui em Osasco, a partir do próximo ano, 2021, vai então disponibilizar 100
vagas gratuitas para o curso de Direito. Aí, 100 novos advogados. Olha aí, bacana. Quem quer ser advogado aí, já procure mais informações no nosso site, principalmente, girosa.com.br, já vai se programando, vê o que precisa e cai para dentro, né? Tudo que é relacionado a ensino aí e, né, melhoria na sua educação e, claro, mercado de trabalho, que isso influencia bastante, tá valendo a pena aí. E de graça ainda, né, João? Tem que aproveitar. Exatamente, Adriano, vale muito a pena, né? Concorrer, enfim. Mais alguma informação? João Felipe Cândido. Eu já ia falar João Otávio Cândido. Eu troco os nomes, eu costumo trocar. Não leve a mal, não. Imagina. Adriano, por enquanto, informação você sabe que nunca acaba, né? O tempo inteiro nós estamos aí apurando, nossa equipe sempre naquela correria, né? Para trazer o que há de melhor, né? Sempre de olho no, na verdade, em separar, né, o que é verdade, o que é fake, enfim. Na curadoria de hoje, por enquanto é isso. Tá bom, então. Obrigado, João, mais uma vez pela sua participação. Não leve a mal a brincadeira aí do implante, né? Mas mostra a sua escova. Cadê a sua escova? Ah, tá guardada. Boa noite, até amanhã. Tchau. Obrigado você também que nos assiste, obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Amanhã, a partir das 18 horas, estamos de volta ao vivo com o nosso Giro Notícias. Quero agradecer, como sempre, a todos vocês que nos acompanham e que nos dá, né, o privilégio de estar aí juntinho com você, no seu celular, no seu tablet, no seu computador, seja onde você estiver. Tá bom? girosa.com.br, esse é o nosso portal de notícias. Lembre-se também que nós estamos nas redes sociais. Facebook, YouTube, Instagram e Twitter, tá bom? Não deixe de ouvir também os nossos podcasts e muito mais que o Giro oferece para você. Gente, boa noite, bom começo de noite, né? 19 horas aí, vamos, 18 horas e 47 minutos. Bom começo de noite a todos vocês. Fiquem com o Papai do Céu e até amanhã. Tchau.